vamos embora. Porque é tudo aqui. Não vai dar só um rolho, vamos lá. Que idiotinha. Malã. Sei que a minha irmã, a primeira mal que fica, ela está arriba toda. É mais parecido da goi esgoram. Ah, era goi dole, fica no goi nego samante. Ela está, está. Tu kaj ne ide ako ne si go? Ne stara pčenka? Ne. Ne kažu. Ne kažu. Ne kažu. Da ne gi pati.